aqui em casa aqui, ó. Resolvi fazer uma seta para estilingue de pesca. Fiz aqui com vergalhão, cortei com a lixadeira. Aí fiz ele assim, ó, tá feito, mas não tá acabado, né? Aqui para colar usei essa cola. Usei bicarbonato e com essa cola para fazer uns moldes mais rápido, usei algodão. Dá uma reação química aí, ó, muito violenta. Vou estar fazendo outra, vou fazer o passo a passo e tá postando. Mas ficou assim, ó. Melhor do que ficar comprando. Esse excesso aqui eu vou retirar. Aqui também eu vou cortar, vou deixar um pedaço menor. Vou estar testando e mostrando aí no canal. Vou fazer um estilingue também. Eu tenho feito ali, mas eu vou fazer um outro.